noite a todos os presentes e aos que nos acompanham através das mídias sociais, nossa saudação de paz e bem. Terceiro dia da novena em honra a São Francisco de Assis. Celebrará a Santa Missa, Reverendíssimo Senhor Kellison Geraldo Machado, Frei Kellison, e o pregador nas orações da novena será o Reverendíssimo Senhor Frei Vander de Oliveira Souza, vigário paroquial. Recebemos com alegria e acolhemos com carinho os nossos convidados à Irmandade do Senhor Bom Jesus do Bom Fim, Irmandade do Senhor Bom Jesus do Monte, Comunidade do Senhor Bom Jesus do Bom Fim. Intenções da Santa Missa. Louvamos a Deus pelos aniversariantes Maurício Vera, Sueli Lucas Cabral, pelo casal Consuelo Vaz de Melo, pelos 46 anos de vida matrimonial, pelo casal Leonardo e Ludmila, pelos 11 anos de vida matrimonial, pelo casal Júnior e Gabriela, pelo primeiro ano de vida matrimonial, pelo casal Luiz e Jurema, pelos 46 anos de vida matrimonial. Outras intenções, Emanuel e Aline Reis Botelho, Denise e Márcio Reis Botelho, em ação de graças pela saúde e cura de Quintino Vargas, por intenção de seus familiares, em ação de graças ao Sagrado Coração de Jesus, pela saúde e cura de Domingos D'Ângelo, pela família de Joaquim e Laura Leite, filhos, noras, genros, netos, bisnetos, tataraneta, irmãs, cunhados, sobrinhos, afilhados e demais familiares vivos e falecidos. Camila, Thaís, Isabel, Iurena, Beatriz, Edilene, Mayra, Pedro, Paulo, Gabriel, Paula, Débora e Daniel. Pelas peregrinações e viagens da família Carvalho, em honra à Beata Inhaxica, pedindo bênção e proteção para o futuro de Gustavo de Vasconcelos Teixeira, Ana Carolina Fernandes Santos, Cláudio Salomé, Júlio César e família, por várias graças alcançadas por São Francisco, pela cirurgia de Wellington Cordeiro Andrade, pelo descanso eterno de Bruno da Rocha Paula e falecidos da família Santana Rocha, Cirlei do Carmo Silva, Terezinha de Freitas e familiares falecidos, Josefina Freire de Carvalho e Domingos Teodoro Machado, Dirceu Rodrigues de Faria, sete pedidos pelas almas, Maria da Conceição Célia Alzira Carvalho Souza, Braulio Rezende Rodrigues e família, José Mendonça de Rezende e familiares falecidos, Irani Dark dos Santos, Francisca Ângela de Paula e Geraldo Francisco de Paula, Maria da Glória da Silva e Otaviano Augusto de Carvalho, José Ramos de Carvalho, Otaviano Augusto de Carvalho Filho, Marta Maria Ramos e José dos Santos Tavares, Geralda Maria Garcia, João Severino da Silva, Maria Elisete Ferreira da Silva. Hoje celebramos São Vicente de Paulo. Vicente nasceu na França em 1581 e lá faleceu em 1660. Ordenado presbítero, trabalhou junto às populações rurais, vivendo em contato com misérias materiais e morais. Fundou a Congregação dos Padres da Missão, os Lazaristas, e juntamente com Santa Luzia de Marilac, as Filhas da Caridade, com o objetivo de servir os abandonados. Com imensa dedicação, incrementou a formação do clero. A seu exemplo, cultivemos grande sensibilidade pelos excluídos da sociedade e nos disponhamos a promover ações concretas em seu favor. De pé, vamos receber o nosso celebrante, Frei Kellison, os irmãos e irmãs da Venerável Ordem Terceira de São Francisco e a equipe celebrativa. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz, onde houver ódio que eu leve o amor, onde houver ofensa que eu leve o perdão,
discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, o Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo, esteja convosco. Meus queridos irmãos, queridas irmãs, sejam todos bem-vindos à nossa celebração eucarística, nossas boas-vindas também àqueles que nos acompanham pelas mídias sociais. Sintam-se todos acolhidos nesta nossa celebração. Hoje, terceiro dia da novena de São Francisco de Assis e também memória de São Vicente de Paulo. Então, celebramos dois grandes santos, dois belos exemplos para a nossa caminhada cristã. Então, nós queremos nos espelhar nas virtudes destes santos para podermos também fazer aqui a nossa história, fazer a nossa caminhada de fé. Iniciemos nossa celebração reconhecendo as nossas faltas para celebrarmos com toda dignidade os santos mistérios. Cantemos pedindo perdão a Deus. Confesso a Deus, Pai Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, confesso que pequei por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. E peço a Virgem Maria, aos santos e anjos, e a vós, irmãos, eu peço que rogueis a Deus que é Pai poderoso, para perdoar a nossa culpa, tão grande culpa. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. Piedade, Senhor, piedade.
Todo-Poderoso, cheio de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que para socorro dos pobres e formação do clero, enriquecestes o presbítero São Vicente de Paulo com as virtudes apostólicas, fazei-nos, animados pelo mesmo Espírito, amar o que ele amou e praticar o que ensinou. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito. Esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando, pegou uma criança, colocou-a junto de si e lhes disse: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim, e quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós lhe o proibimos, porque não anda conosco. Jesus disse-lhes: não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor. Palavra da salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, vou me ater apenas ao Evangelho de hoje, porque acho que ele nos traz uma mensagem que diz muito a respeito de São Francisco de Assis, cuja novena estamos celebrando. A grande mensagem do Evangelho de hoje não é outra senão a humildade. Essa grande virtude da humildade, nós a encontramos, na verdade, na vida de todos os santos. Mas em São Francisco de Assis, ela ganha, né, assim, um destaque todo especial, porque ele, de fato, realizou a sua caminhada após sua conversão, sua caminhada de fé, profundamente mergulhado nessa grande virtude. Então, a virtude da humildade é a grande catequese para nós hoje no Evangelho. Esta virtude
nos leva a abrir mão do nosso desejo de ser o maior, desejo de ser o mais importante, desejo de ser o primeiro. Esse desejo é natural em nós. Mas essa virtude, ela vem justamente para poder equilibrar esse desejo em nós, para não deixar que ele se sobreponha na nossa vida. Parece que os discípulos de Jesus, mesmo já estando há algum tempo junto com Jesus, ouvindo seus ensinamentos, parece que eles ainda não compreenderam bem a essência da mensagem de Jesus. A preocupação deles em querer saber qual deles era o maior revela que eles ainda não aprenderam a mensagem do Mestre. Querer ser o maior é, no fundo, ter o desejo de dominar os outros, ter poder sobre a vida dos outros. E não é bem isso que Jesus nos ensina. Assim nós podemos dizer que parece que a mentalidade mundana ainda está profundamente arraigada no coração dos discípulos de Jesus. Mas o Mestre, percebendo as preocupações dos seus, dá-lhes mais uma bela lição. Jesus coloca junto de si, isto é, ao seu lado, uma frágil criança. Ao lado de Jesus, podemos dizer que esta frágil criança fica em primeiro plano. Ao lado de Jesus, a criança ocupa um lugar de grande dignidade. Essa criança pequena e frágil precisa da ajuda dos outros. É alguém que se reconhece dependente, precisa dos outros. A criança, felizmente, ela é desprovida de arrogância e autossuficiência. Exatamente os sentimentos que estava no coração dos discípulos de Jesus. Podemos dizer que essa criança frágil foi colocada acima dos discípulos, como um exemplo para que eles pudessem seguir. A criança é, portanto, o símbolo do autêntico seguidor de Jesus. Portanto, grande é aquele que tem a humildade de uma frágil criança. É aquele que se reconhece necessitado da ajuda dos outros. É aquele que se coloca a serviço dos outros e de maneira especial de quem mais precisa. O maior dos discípulos será aquele que acolhe com generosidade os desprezados do mundo. A criança, no tempo de Jesus, não tinha tanta importância. E Jesus diz: quem acolhe um destes pequeninos é a mim que acolhe. Portanto, meus queridos irmãos e irmãs, a humildade é o antídoto que cura
toda a nossa ambição humana de poder e domínio, é o remédio eficaz que cura todo o nosso desejo de grandeza. São Francisco de Assis é este grande exemplo para nós, no qual nós queremos a cada dia nos espelhar no seguimento de Jesus. São Vicente de Paulo foi quem se colocou inteiramente a serviço dos desprezados do mundo. Então, dois grandes santos que são inspiração para nós. Que eles nos ajudem na nossa caminhada, que nós, a cada dia, cultivemos cada vez mais essa grande virtude no nosso coração. Assim seremos pessoas mais felizes, conviveremos melhor com os outros, porque as pessoas vão perceber que nós não temos aquele sentimento de querer ser mais e ser o melhor do que os outros. Cultivemos no coração essa grande virtude da humildade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Fiquemos de pé e apresentemos ao Senhor as preces da nossa comunidade. A nossa resposta será: em vós, Senhor, confiamos. Pelo nosso bispo diocesano, a fim de que Deus lhe conceda muita saúde e sabedoria para lhe orientar o rebanho que lhe foi confiado, rezemos. Em vós, Senhor, confiamos. Pelos idosos esquecidos por seus familiares e pelas crianças abandonadas, a fim de que receba dos governantes socorro eficaz e garantia de seus direitos, rezemos. Em vós, Senhor, confiamos. Pelas pessoas que se encontram desempregadas, a fim de que percebem na luta e a esperança de uma vida mais digna, rezemos. Em vós, Senhor, confiamos. Por todos nós, a fim de que sejamos disponíveis para o serviço a Deus e ao próximo, e colocaremos em ação evangelizadora da comunidade, rezemos. Em vós, Senhor, confiamos. Tudo isso nós vos pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Coração é para ti, Senhor. Meu coração.
Rogai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que destes a São Vicente de Paulo a força de conformar toda a sua vida aos mistérios que celebrava, fazei que nos tornemos também por este sacrifício uma oferenda agradável aos vossos olhos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, na Assembleia dos Santos vós sois glorificado, e coroando os seus méritos, exaltais vossos próprios dons. Nos vossos santos e santas ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une e a intercessão que nos ajuda, assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto e receber com eles a coroa imperecível por Cristo Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Deus do universo, do céu e da terra. Santo, santo, santo é o Senhor. Deus do universo, do céu e da terra. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana. Hosana nas alturas, nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana. Na verdade, vós sois santo, na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu,
e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste Senhor a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo José Eudes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Num breve silêncio, recordemos os nossos entes queridos que nos precederam na casa do Pai. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com São Francisco de Assis e São Vicente de Paulo e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém.
antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chego muitas vezes em
Oremos. Ó Deus, alimentados por esta Eucaristia, nós vos pedimos que, a exemplo de São Vicente e amparados por sua proteção, imitemos o vosso Filho na pregação do Evangelho aos pobres. Por Cristo nosso Senhor. Podem se assentar para os avisos. Caríssimos irmãos e irmãs, paz e bem. Nós estamos nos aproximando então de celebrar a grande festa do nosso padroeiro, São Francisco de Assis. Então nós teremos a nossa programação, dia 3, o trânsito de São Francisco às 15 horas aqui na igreja. À noite também teremos missa às 19 horas. Nesse mesmo dia 3, nós teremos a nossa carreata, aquela que é permitida diante das orientações da diocese e da prefeitura, a carreata do nosso padroeiro, logo após a missa das 9h15.
Nós iremos percorrer todas as comunidades, como foi feito ano passado, todas as comunidades da nossa paróquia. Então convido você, meu irmão, minha irmã, que está nos assistindo e que a carreata vai passar pela sua casa, a poder enfeitar a sua rua para receber, então, o nosso padroeiro São Francisco de Assis. Durante a carreata também, nós daremos a bênção para os animais. Então nós pedimos a vocês que tenham algum animal em casa nesse dia, pode levá-lo para a rua, evitando, é claro, as aglomerações, para que nós possamos, então, dar a bênção de São Francisco para os animais. Nesse dia também estamos pedindo doações para ajudar nas cestas básicas que nós fazemos aqui na nossa paróquia, para poder ajudar aqueles irmãos e irmãs que estão necessitados. Pode deixar também, juntamente com a coordenação das suas próprias comunidades. Nós continuamos a nossa novena hoje até o dia 3 de outubro. Nós estamos refletindo sobre o tema da carta encíclica Fratelli Tutti. Então convido você, meu irmão, minha irmã que está aqui conosco, que participou dessa celebração, a participar também conosco desta novena em honra a São Francisco de Assis. No dia 10 de outubro, nós promoveremos um almoço em prol das reformas dos vitrais e de outras reformas da matriz de Nossa Senhora de Lourdes. No cardápio, nós teremos arroz, salpicão, farofa e lombo. O custo desse almoço, que vai ser em estilo também de delivery, é R$ 12,00. Aqueles paroquianos que quiserem colaborar conosco para que nós possamos arrecadar os materiais necessários com o almoço, podem fazer as suas doações na Secretaria da Paróquia ou também aqui na Secretaria da Igreja de São Francisco. Nós precisamos de frango, batata palha, farinha de mandioca, óleo e também alguma doação em dinheiro. Desde já, nós já agradecemos a cada um de vocês. Lembro a vocês também, paroquianos e paroquianas, que nós estamos com o atendimento das confissões. Então, terça-feira, no horário da manhã e da tarde, e também na quinta-feira, horário da manhã e da tarde, nós teremos atendimento de confissões individuais na nossa paróquia de Nossa Senhora de Lourdes. Também na quarta, no horário da tarde, nós teremos também atendimento de confissões. No mais, desejo a vocês que possamos, então, aprender sempre dessa grande fonte de graça e de sabedoria, e é o carisma franciscano. A todos vocês, paz e bem. Nós agradecemos a presença de todos, de maneira especial, as comunidades que aqui estão presentes, Bonfim, Irmandade do Santíssimo Sacramento. Então, a todos o nosso muito obrigado e reforçando o que o Frei Francisco já disse, aqueles que puderem permaneçam para participar da novena logo após a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Francisco de Assis e São Vicente de Paulo, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que eu leve o amor.
Opere Domino nostrum ad benedicendo nomen santum tuum, munda quoque, con nostrus ab hominibus vanis perversiat alienis cognationibus, intellectu lumina affectu inflama, ut digne attendi ac devote hoc exercitius per age valeamus. Et exaudiri mereamus ante conspectum divinae maestate tue, per Cristo Domino nostrum. Deus inadutório meu entende. Emite Spiritu Tum et creabuntu. Corda fidelius sancti spiritus illustrationes docuisti, da nobis in iode spiritu recta sapere, et de eius sempre consolatione gaudere,
per Christum Domino nostro. Rezemos juntos. Senhor Deus Altíssimo e Onipotente, Autor de todo bem, nós os adoramos e bendizemos. Ajudai-nos para que possamos sempre fazer o que for do vosso agrado. E, a exemplo de São Francisco, imitar o nosso divino modelo, Jesus, a fim de um dia nos unirmos a vós, que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Caríssimos, eu me devoto com peregrinos e estrangeiros. Inicio minha reflexão de hoje com a saudação que São Pedro dirige aos cristãos de origem pagã, convidando-os a romper com seus vícios e antigo modo de viver. São Pedro destaca a nossa condição como cristãos no mundo. Somos peregrinos e estrangeiros em direção à pátria definitiva. Tomar consciência do nosso peregrinar sobre a terra reforça a ideia de estarmos num contínuo processo de amadurecimento, a sermos mais empáticos e acolhedores com nossos irmãos e irmãs. Nesse sentido, nossa meditação de hoje tem como tema principal o quarto capítulo da carta encíclica, Todos Irmãos.
cujo título é Um Coração Aberto ao Mundo Inteiro. Antes, porém, de propor alguns números da obra de Papa Francisco, gostaria de registrar a identidade missionária e a disposição ao encontro e diálogo com o diferente que caracterizam a Ordem dos Menores, desde seus primórdios. No capítulo geral de 1217, São Francisco, com seus frades, e eram tão numerosos que o capítulo ficou conhecido, ou seja, a Assembleia dos Frades, como o capítulo das esteiras. Eles se organizavam em diversos casebres, em esteiras. Tamanho era o número daqueles que desejavam compartilhar com Francisco o seu sonho, o seu projeto de vida. Os irmãos, então, reunidos, aprovaram as missões transalpinas e ultramarinas, ou seja, as missões para além dos Alpes, no norte da Itália, e depois até o Oriente Próximo, que era o mundo conhecido da época. Frei Egídio foi para Tunis, norte da África. Frei Elias para a Síria. E Frei Francisco, que queria ir para a França, após encontrar-se com o cardeal Ugolino em Florença, foi mantido na Itália. Neste ano teve início os preparativos da Quinta Cruzada, que se estendeu de 1218 a 1221. Em 1219, o capítulo de Pentecostes aprovou novas expedições missionárias. Dessa vez, São Francisco foi para o Egito, passando pela então sede do Império Cristão no Oriente, a cidade de São João de Acre. No final deste mesmo ano, Francisco foi bem recebido pelo sultão Melek el-Kamil, protagonizando juntos uma experiência de profundo diálogo interreligioso, respeito e encontro fraterno. Ao celebrar São Francisco, queridas irmãs e irmãos, me parece importante tê-lo como paradigma, como modelo de abertura e amor fraterno, capazes de romper muralhas, ou seja, abater estruturas, sobretudo mentais e espirituais, para construir pontes que favoreçam o diálogo e a promoção humana integral. No atual contexto, um outro, ou seja, o desconhecido, diferente, como era o mundo muçulmano no tempo de Francisco, que eventualmente amedronta e vem gerando acirrados debates e crises político-institucionais, é o migrante. Na avaliação do atual fenômeno das migrações, Papa Francisco defende duas atitudes preliminares. A primeira delas, que seria ideal, consiste em evitar migrações desnecessárias. E para isso o caminho é criar reais possibilidades de viver e crescer com dignidade nos países de origem, a fim de se poder encontrar lá as condições para o próprio desenvolvimento integral. Contudo, não havendo eficaz assistência ou ações insuficientes para sanar problemas que ponham a integridade humana em risco, o Papa adverte: é nosso dever respeitar o direito de que tem todo ser humano de encontrar um lugar onde possa não apenas satisfazer as necessidades básicas dele e da sua família, mas também realizar-se plenamente como pessoa.
em se tratando de acolher a pessoa migrante, o Papa indica 4 verbos, por que não dizer 4 esforços, que são válidos, penso eu, em qualquer contexto de relações interpessoais: acolher, proteger, promover e integrar. Repito, acolher, promover, proteger e integrar. Se não mantivermos essas 4 atitudes como pressuposto do nosso relacionamento humano, tendemos facilmente para a instrumentalização do outro e o esfriamento das relações. Meus irmãos e irmãs, as pessoas não são instrumentos para produzir lucros ou benefícios, satisfações, mas são irmãos nossos, os quais devemos acolher, proteger, promover e integrar. Na perspectiva do acolhimento e da garantia de direitos, o Papa defende que para aqueles, ou seja, para os migrantes, que chegaram há bastante tempo e já fazem parte do tecido social, é importante aplicar o conceito de cidadania. Ou seja, são irmãos e irmãs nossos que comungam da mesma identidade social, que se baseia na igualdade dos direitos e dos deveres, sob cuja sombra todos gozam de justiça. Nos demais parágrafos do capítulo 4, Papa Francisco percorre um caminho muito interessante que nos ajuda a refletir sobre o outro, o diferente, como um dom que nos enriquece, não uma ameaça às nossas garantias e identidade sócio-religioso-cultural. Novamente penso que, para além dos migrantes, as considerações do Papa oferecem critérios importantíssimos para o relacionamento, seja qual for o grupo humano. Vamos às palavras do Santo Padre. Quando se acolhe com todo o coração a pessoa diferente, permite-se a ela continuar a ser ela própria, ao mesmo tempo que se lhe dá a possibilidade de um novo desenvolvimento. As várias culturas, cuja riqueza se foi criando ao longo dos séculos, devem ser salvaguardadas para que o mundo não fique mais pobre. Isso, porém, sem deixar de as estimular a que permitam surgir de si mesmas algo de novo no encontro com outras realidades. Não se pode ignorar o risco de acabarem vítimas de uma esclerose cultural. Torna-se necessário um diálogo paciente e confiante para que as pessoas, as famílias e comunidades possam transmitir os valores da própria cultura e acolher o bem proveniente das experiências alheias. Soa-me particularmente forte a advertência quanto ao risco de uma esclerose cultural. Como diz o Papa Francisco, para mim são realmente fortes quando ele fala de uma esclerose cultural. O ato de ensimesmar-se, o fechamento nas próprias vaidades e convicções, a autorreferencialidade, ou seja, ter-se como referência, podem levar a um processo gradativo de falência e, por fim, a completa insignificância. Quando nós não abrimos a novidade e não nos enriquecemos com o dom do outro, com aquele que é diferente, nós entramos num processo de falência. E seria muito triste, irmãos e irmãs, que todo um patrimônio cultural, religioso inclusive, se perdesse, temendo o diálogo e a inclusão de novos elementos que podem torná-lo mais precioso e belo. Sobre o intercâmbio fecundo, o pontífice insiste sobre a ajuda mútua, salvaguarda para toda a humanidade.
Ele afirma: precisamos de fazer crescer a consciência de que hoje ou nos salvamos todos ou não se salva ninguém. Repito, precisamos de fazer crescer a consciência de que hoje ou nos salvamos todos ou não se salva ninguém. A pobreza, a degradação, os sofrimentos num lugar da terra são um silencioso terreno fértil de problemas que finalmente afetarão todo o planeta. Se nos preocupa o desaparecimento de algumas espécies, deveria afligir-nos o pensamento de que em qualquer lugar possam existir pessoas e povos que não desenvolvem o seu potencial e a sua beleza por causa da pobreza ou dos outros limites estruturais. É que isto acaba por nos empobrecer a todos. As angústias, as fragilidades, as carências dos nossos irmãos são também os nossos problemas e as nossas carências. Sem essa consciência, nenhuma sociedade é capaz de sobreviver. Papa Francisco ainda se pronuncia sobre a gratuidade fraterna, à luz do próprio Deus que oferece seus dons com liberalidade, faz nascer o sol sobre maus e bons. Nosso Senhor é extremamente generoso em oferecer os seus dons, as suas graças, e a sua imagem, que nós devemos nos comportar também de maneira gratuita, solidária, sobretudo com aqueles que mais sofrem. Tal atitude pode frear o risco dos nacionalismos fechados, infelizmente em alta na atualidade. Seria mais interessante, meus irmãos e irmãs, se aprendêssemos a olhar para o global, que nos resgata da mesquinhez caseira. Quando a casa deixa de ser lar para se tornar confinamento, calabouço, resgata-nos o global, porque é como a causa final que nos atrai para a plenitude. Com esse ponto, o Papa nos convida a não ficar olhando só para o próprio umbigo, dar um passo além, não sermos comunidade, grupos, uma igreja fechados, mas sempre aberta, disponível a pensar numa realidade mais ampla. A abertura ao outro, caríssimos, requer também a percepção da própria identidade. É pressuposto básico ao diálogo. Até que ponto o temor de que o outro, aquele que se aproxima, até que ponto esse medo, esse temor em relação ao outro não decorre da incompreensão da própria identidade? Estimados irmãos e irmãs, não há diálogo com o outro sem identidade pessoal. Assim também não há abertura entre povos, senão a partir do amor à terra, ao povo, aos próprios traços culturais. Como eu dizia no primeiro dia da novena, todo esse discurso pode parecer distante da nossa realidade, um contrassenso. No entanto, o Papa Francisco nos ajuda a compreender que projetar o macro ou a macro-realidade implica em nos educar a partir da nossa esfera elementar. O pontífice conclui o capítulo indicando a vizinhança como o que eu chamaria nosso primeiro campo missionário. Se queremos viver numa atitude, no espírito de missão, de comunhão e de integração, é necessário reconhecer na nossa vizinhança o primeiro campo missionário, o primeiro lugar de atuação e testemunho do Evangelho. O Papa diz o seguinte: em alguns bairros populares, vive-se ainda aquele espírito de vizinhança, segundo o qual cada um sente espontaneamente
o dever de acompanhar e ajudar o vizinho. Nos lugares que conservam tais valores comunitários, as relações de proximidade são marcadas pela gratuidade, solidariedade e reciprocidade, partindo do sentido de um nós do bairro. É esse espírito de comunhão que nós então somos convidados, contemplando São Francisco e o magistério do nosso Papa, a desenvolver. Meus caríssimos, no sexto capítulo da regra não bulada, ou seja, do projeto de vida franciscana, São Francisco adverte os frades a não apropriação e a se confiarem à divina providência. O princípio é muito interessante e desafiador. Deslocar-se do centro seria pensar aquilo que é meu, os meus interesses, e pensar em um nós, nosso. Diz São Francisco: os irmãos não se apropriem de nada, nem de casa, nem de lugar, nem de coisa alguma. E como peregrinos e forasteiros neste mundo, servindo ao Senhor em pobreza e humildade, peçam esmola com confiança. Notem, São Francisco, ele retoma aquela advertência de São Pedro, exatamente para fortalecer, para endossar essa ideia de que neste mundo nós somos peregrinos e estrangeiros, todos nós. Por isso devemos relativizar estruturas que nos aprisionam para caminhar com liberdade, com leveza, em direção aos bens que de fato importam. O amor de Deus e o amor de Deus retratado e vivenciado no amor ao próximo. Talvez aqui esteja a chave para a verdadeira liberdade: o encontro, o diálogo, o intercâmbio, enfim, a chave para a fraternidade e a amizade social. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Et in saecula saeclorum. Amen.
Francisco Santo, de Jesus amado, suplicai por nós ao Verbo encarnado. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Benigno attendei os nossos louvores, ouvi como Pai os nossos clamores. De cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Da culpa e da pena, perdão suplicamos, na vida e na morte, amparo rogamos. Todos juntos, meu bom Jesus, cheio de misericórdia, vós que por amor das nossas almas, aceitastes as angústias e os tormentos de vossa paixão e morte, e que inflamastes o coração do vosso servo Francisco, dando-lhe também a força de seguir-vos no caminho da cruz. Concedei a nós, pobres pecadores, a graça de aceitarmos a cruz da penitência, para que, seguindo-vos pelo caminho das humilhações, possamos unir-nos a vós na glória do céu. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós.
Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, Deus Filho Redentor do mundo, Deus Espírito Santo, Santíssima Trindade, que sois um só Deus, Santa Maria, Mãe de Deus, São Francisco de Assis, São Francisco, observante do Santo Evangelho, São Francisco, seguidor de Cristo crucificado, São Francisco, anunciador de Cristo pela vida e pela palavra, São Francisco, adorador da Santíssima Eucaristia, São Francisco, arauto do grande rei, São Francisco, filho fiel da Igreja, São Francisco, prisioneiro da obediência, São Francisco, que mostrou aos irmãos o caminho da pureza, São Francisco, amante da penitência, São Francisco, homem da fé ardente, São Francisco, homem da conversão diária, São Francisco, homem da oração constante, São Francisco, homem da contemplação, São Francisco, homem desapegado dos bens temporais, São Francisco, homem livre pela vocação para amar a Deus e aos irmãos, São Francisco, homem da fraternidade, São Francisco, apaixonado pela fraternidade universal entre os homens, São Francisco, que acolhia todos os irmãos como uma dádiva do Senhor, São Francisco, que procurou o caminho da unidade do entendimento fraterno, São Francisco, que serviu o próximo com amor, São Francisco, que estimava o trabalho como um dom de Deus, São Francisco, promotor da justiça, São Francisco, modelo e exemplo da caridade, São Francisco, humilde servo do Senhor, São Francisco, admirador indivisível da Virgem Maria, São Francisco, agraciado com as chagas de Cristo, São Francisco, que admirava toda a criação do Senhor, São Francisco, que respeitava a vida, São Francisco, que cantou a natureza, São Francisco, protetor da ecologia, São Francisco, defensor dos animais, São Francisco, que viveu o espírito da paz, São Francisco, fundador da família franciscana, São Francisco, suscitador da ordem franciscana secular, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, rogai por nós, São Francisco. Imaculata Concepção tua Dei Genitrix Virgo. Imaculatam Virginis Concepcione Indignum Filho tu habitáculo preparaste. Quaesimus tu que ex morte eius de Filho tua previsa, eam ab homini labe preservaste nos quoque mundus, eius intercessione ad pervenire concedas.
Per Domino nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vive et regni unitate Spiriti Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Ora pro nobis beate Pater Noster Francisci. Nostri
méritos fete nove prolis amplificas, tribui nobis et ius imitationi terrena despicere, et celestium donorum sempre participatione gaudere. Per Cristo Domino nostro. Divino auxilio, manat semper nobiscum.